Human civilization has always known conflict. But it wasn't until the 20th century that the scope magnified to such a bloody scale as to engulf the entire world. In the aftermath of the war to end all wars, Adolf Hitler and his Nazi party fanned the flames of a broken and dispirited nation, rebuilding the country from the ashes of the Versailles Treaty into a fascist juggernaut seemed unstoppable. They pushed all the way to the Atlantic in their blitzkrieg, with England their next target. But Winston Churchill and his small island nation won the Battle of Britain, holding out through Hitler's terror bombing for an entire year. They stoked the fires of freedom long enough to stay alive and to save the world. After Pearl Harbor, the United States, with all its military and industrial muscle, entered the war. First Africa, then Italy, and then finally Fortress Europe itself. You, soldier, are a part of this great crusade. Are you ready to rise above and beyond the call of duty? Fala galera do YouTube, beleza? Aqui é o Alan, do canal Alan Master Games. Vamos começar aí uma nova série aí do nosso canal, que é Medalha de Honra do PS1. Fazer esse jogo aí até zerar. E vamos nessa, galera. Você aí que assiste esses vídeos aí, ó, curte aí, deixa seu like, deixa seu comentário, compartilha com seus amigos aí. E você que não é inscrito, se inscreva no nosso canal. Valeu, galera! Our mission is anything and everything. Espionage, sabotage, subversion, search and rescue, you name it, we do it. Now, from time to time, we recruit people from outside of the regular ranks, especially if they've got a particular skill we need. Like you, Lieutenant Patterson. What you did last Monday got our attention. I know you consider yourself just another anonymous pilot in the Transport Corps, but taking out a half a dozen of the Wehrmacht and then sneaking back into friendly territory is quite an impressive feat of soldiering by anyone's measure. I had your records from basic and OCS pulled. Your instructors gave you high marks for weapons and munitions training. You were the top marksman in your class, excellent leadership skills, noted for being especially smart and resourceful. I also had your university transcript pulled. You were just one semester away from getting your aerospace engineering degree before you enlisted. You had earned straight A's from start to finish. In short, Lieutenant, you're just the kind of man we're looking for. But it's completely up to you whether you want to join us or not. Unfortunately, there's not much time to make a decision, so if the answer is yes, you'll be on a plane within the hour heading back to France. If it's no, you'll be ordered to forget we ever had this conversation. So, Lieutenant Patterson, what will it be? Beleza, galera? Como vocês podem ver aí, o jogo ele é baseado na Segunda Guerra Mundial. E o nome do personagem a qual vamos jogar é James Patterson, se eu não me engano. Bom, vamos lá, galera. Tá carregando o jogo. É isso aí, vamos lá. Ver aqui os comandos. X atira. Triângulo pula. Quadrado recarrega a arma. Bolinha troca pra... R2 mira. L2 abaixa. Beleza, vamos lá. Opa, chegou um aqui já. Vou meter bala nele. Beleza, vamos vir aqui. Tem um ali. Opa, já me viu já, né? Errei aqui a... Toma, morre. Mais alguém aqui? Tem. Nossa, não pegou. Pegou, agora pegou. Vou pegar mais munição aqui. Parece que tem alguma coisa aqui nessa casinha. Vamos entrar aqui.
ver aqui. Não, tem mais um carinha ali, ó. Tem dois. Vou acertar eles aqui, ó. Toma. Ainda bem que eles também são um ruimzinho de mira, né? Beleza. Como é que vão ver aqui? Se tem alguma parada pra cá? Não tem. Não tem nenhum caminho. Tem um caminho pra cá. Opa. Deixa eu ver essa caixa aqui. Explodir ela. Acho que ela não explode. Ah, não. Tem granada. Vamos seguir reto aqui. Beleza. Vamos ver o que, que tem pra cá. As caixazinhas. Sangue. Vamos ver aqui. Eu acho que vai aparecer inimigo aqui. Boa, ali. Vai aparecer inimigo ali agora. Só tinha esses dois só. Deixa eu ver aqui. Isso aqui, essas caixas aqui eu acho que não é nada, deixa eu ver. Vou estourar elas ali com a... com essa metralhadora. Opa. Isso aqui é uma, tipo uma... um tanque de óleo ali que explode. Aquele ali também não precisa explodir. Não vou explodir aquele ali não. Vou pegar essas paradinhas aqui que enche sangue. Beleza. Vamos ver pra cá? Não. Vou continuar seguindo o caminho. Mais um inimigo aqui. Toma. Nossa, tá atirando de onde? Não dá nem pra ver. Nossa, de onde tá atirando isso aí? Ah, você tá aqui, né? Toma. Nossa. Tava muito escondidinho ali. Vamos ver aqui. Ô, caramba. Ah, tá. Beleza, consegui recuperar meu sangue aqui. Eu tô voltando. Nossa, tem três aqui. Vai você primeiro. Você vai te ser na cabeça, ó. Toma. Toma também. Essas caixas aqui, deixa eu dar uma atirar nelas. Caramba. Ainda bem que eu não fiquei perto. Pegar mais munição. Uma parte nova aqui no jogo. Tem mais aqui, né? Caraca, errei. Ah, você tá aí, né? Ô, caramba. Toma. Toma. Deixa eu ver aqui, eu acho que não tem mais... Ô, caramba, onde que... Ah, tá aí, né? Morre. Pegar a metralhadora aqui, que com certeza vai aparecer inimigo aqui. Tem gente que tá atirando aqui, deixa eu ver. Ai, caramba, onde é que tá? Onde tá esse cara? Caramba, eu tô achando. Onde é que tá? Onde é que tá? Ah, você tá aí, né? Toma. Nossa, acertei em cheio agora. Ele vai levantar?
Não. Nossa, apareceu aqui. Ainda bem que eu já... Parei a metralhadora aqui. Vai aparecer mais. Com certeza. Vem mais. Segura essa daí. Para de mim não, mano. Segura essa. Ó, mais uma. Acabou. É, eu acho que acabou. Deixa eu ver aqui agora pra onde eu vou seguir. Seguir pra cá? Não. Ah, eu acho que eu vou ter que subir aqui. Oba. Sangue. Ah, beleza. Vou seguir aqui por esse buraco aqui. Pô, caramba. De onde tá vindo isso aqui? Ah. Se esconde não, mano. Oh. Caraca, errei. Opa. Toma. Vou entrar por aqui. Nossa, de onde tá vindo esse tiro? Caramba, de onde tá vindo? Ah, tá. Cadê tu? Toma. Nossa, os bonecos são quadradinhos, cara. Vamos ver aqui, continuar aqui o caminho. Nossa, correu ali o filho da mãe. Vou ir atrás dele aqui. Nossa, já tem uns caras já aqui com roupa diferente. Ah, no pé. Toma. Vamos ver o que tem aqui. Oh, porra. Olha só, cara. Tirando HP meu. Toma. A sangue aqui. A gente tem que conferir tudo aqui, galera, porque às vezes a gente pode deixar item pra trás. Deixa eu ver aqui agora. Ah, descansando, né? Toma aí, filho. Dorme com Jesus. Deixa eu ver aqui. Tem um ali, ó. Toma. Sangue aqui, não estou precisando. Aqui acho que termina, não. Não tem uma entrada aqui. Vamos ver aqui. Abriu. E é isso aí, galera. Parece que passamos dessa primeira fase aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí desse jogo aí, desse vídeo aí. Deixe seu like, comenta. Deixe seu comentário aí nesse vídeo aí. Compartilhe aí com seus amigos aí, galera. Espero que vocês tenham gostado aí. E até o próximo vídeo. Valeu!